Pô, é porque demora pra vir o segundo. Sumiu. Deu caramba. Eu puxa. É. Ih, foi mal. Foi mal, foi mal, velho. Isso vai apodrecer. Só os caras, né, velho? Os caras. Cadê o Os cavalo? caras é foda. Os caras é foda. Cadê a risada do bola? Ô, não bate na capa. Meu Deus. Só pedir que ele faz. O Zedão. Cara, que esse Zed joga muito. Ó! Ó o bola, vai rir, hein? Dança, gatinho, dança. Ó. Diretamente dos Muito esgotos, na velho. capa. O extermínio. O inimigo foi eliminado. Opa, amigão, vai pra onde? Usa o cronômetro. Ah, não pode. Usa o cronômetro. Vai. Cadê a Calixto? Só pergunta. Como é que você vira com toda essa luz? Pegaste. Parabéns, Zé! Usa o cronômetro. Vai. De pegar. Todos os canos levam para Sua equipe destruiu uma torre. Que é isso, meu filho? Calma. Oi, meu chapa. Tem mana, tô sem mana, mana. Volta, mana. Volta. Volta! Não voltou. Salve pelo Vai tá aqui, ó. Peraí, voltou, eu acho. Voltou. Aqui, ó. Gastou. Oxi. Ai, morri. Vai ser. Fui de base. Véi! Não morre esse bicho! Caralho! O inimigo foi eliminado. esse cheiro aqui dá pra sentir na pele. Deixa eu ficar com mais bravos do que o meu queijo. Alumínio. Boa. Eu vou embora! Eu dormi com o pai. Olha o Zone aí, ó. Sou eu.
Sério que a Belvete solou o cara ainda? O Zed é muito emocionado. Matou, vai embora. Ai. Ai, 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 ai. Não dá nem pra sentir o gosto do ar aqui em cima. Esse cara aqui. Darei Um bem aliado foi eliminado. Ganhou tempo, pelo menos. Vai, Zedão. Vai, Zed, você tem ult! Não é possível, cara. atirar, depois virar. Atirar, depois. Rapaz! Hora de ir. Está escondido. Bora, Edu. Aí, o cara não para quieto. Vai, Júlio. Isso, velho. Essa bicha aí vai pular em todo mundo, vai dar conta. Não sei agora o pentakill desse cara. Nossa! Nossa senhora, ajudei muito o trash agora. Nossa, vai dar merda, vai dar muita merda, cara. Morreu. Morreu, otário, toma! Nossa, full life, credo. Nossa, e agora? Ó, pipoca aí. O cara não morre? Fica atrás de mim. Nossa, tu morreu. Deu ruim, então, perdemos. Neutralizado. Cadê meu bico? Ai, velho. Por que, Eduardo? Por quê? Por quê? Por quê? Eu acho que os caras tão duo, eles sabem o que estão fazendo. Vai morrer, vai morrer! Double kill. Meu Deus, velho. Os caras perdemos o Baron. Ai, velho. Cuidado onde pisa. Ah, velho. Um aliado foi O eliminado. que passa na cabeça desses caras, Eduardo? Véi. Deus me livre pensar nisso. Usou o cara, velho. Morreu. Que bichinho tão forte. Demais, olha essa Belvete, cara. O boneco doente tem 3.500 de vida, tem mais vida que eu, Júlio. E ele não fez um item de vida. Tem vida e armadura. Véi, nós estamos perdendo, por que vocês estão parados?